Boa tarde a todos, boa tarde à torcida colorada, aos senhores jornalistas que estão acompanhando esta coletiva. Boa tarde, Paulo Brax, nosso diretor executivo. Boa tarde, Bustos. Eu fiz algumas anotações porque o currículo do Fabrício Bustos é muito extenso, mas de qualquer maneira, eu vou rapidamente aqui dizer que é uma satisfação, Fabrício, te apresentar para a torcida colorada. Fabrício Bustos, lateral direito, atleta de grande carreira no futebol argentino, com quase 200 jogos pelo Independiente em 5 temporadas, com experiência em grandes jogos e em grandes competições, um jogador que já jogou, que já integrou a seleção argentina e que certamente terá as condições de desempenhar o seu futebol e de novamente defender o seu país. Aqui para nós, Bustos, os votos é de que aqui o Beira-Rio seja a tua nova casa, seja muito bem-vindo, e é uma alegria muito grande saber que tu tenhas optado pelo Internacional, mesmo com interesse na disputa de diversos clubes pela tua contratação. Então é com este objetivo, com este sentimento, que nós desejamos grande sucesso a ti, que tu te realizes aqui em Porto Alegre e que ajude muito o Esporte Clube Internacional nesta temporada de 2022. Seja bem-vindo, Fabrício. Muito graças. Boa tarde à torcida colorada, boa tarde à imprensa, boa tarde aos presentes, aos sócios. Obrigado, Papaléu. Nossa sétima contratação, nosso sétimo reforço do ano, dentro desse nosso processo de reformulação, reestruturação, visando a temporada 2022. É um desejo antigo do Internacional, um monitoramento antigo, como não haveria de ser diferente pela qualidade do atleta, e que conseguimos iniciar a negociação a partir de um permissivo da legislação, em que fizemos tudo da forma que deve ser feita, clube com clube. E certamente o Fabrício Bustos hoje é jogador Internacional muito por conta da vontade dele, do desejo dele, do interesse dele de estar aqui no Inter. Então aproveito para agradecer, Bustos, por você estar aqui e a gente poder assinar esse contrato. É um contrato definitivo, um contrato de 3 anos. Essa é a nova casa. Acho que você tem a cara do Internacional. E conte conosco, conte com toda a equipe, comissão técnica, camisa, peso da camisa, para você regressar à seleção da Argentina. E que seja um ano de muito sucesso. Vamos te regularizar o quanto antes. Um ano de muito sucesso e uma temporada de muito sucesso nesse novo passo da sua carreira. Então, seja muito bem-vindo.
Boa tarde, Bustos. Boa. Bem-vindo a Porto Alegre. Sucesso nessa nova empreitada aqui em Porto Alegre, no Inter. Bustos, você chega em que condições para estrear no time? Você vinha treinando, sei que não joga há algum tempo, mas para os próximos 10 dias, e eu pergunto isso porque é um clássico, daqui a 9 dias e o Inter necessita muito de um jogador de alto nível para a lateral direita como você, para disputar a posição e quem sabe ser titular. Você se julga em condições de começar os trabalhos e jogar daqui a 9 dias o clássico aqui em Porto Alegre, o clássico Grenal? Bueno, buenas tardes para todos. Nada, bueno, la verdad es que estoy muy contento de llegar. Venía entrenando con normalidad en Independiente. Estaba un poco ansioso con la llegada, así que bueno, estoy a disposición de Alexander si me necesita. Primero creo que tenemos un partido muy importante el domingo por enfrentar y después pensaremos en el clásico y bueno, esperemos que pueda estar habilitado para el domingo, si no para el clásico, para que pueda hacer el debut. Boa tarde, Bustos. A própria direção disse há pouco, Paulo Brack, de Papaléu, que vários clubes estavam interessados em você. River Plate, na Argentina, entre outros, e também clubes brasileiros. O que te fez escolher o Internacional para jogar? Sim, sí, bueno. La verdad es que estuvieron interesados varios clubes en este mercado, por ahí por la situación que estaban Independiente. De que me quedaban seis meses para salir del club, pero bueno, la propuesta que más me cerró fue por ahí la Internacional, porque es un club muy grande, y bueno, para salir también de Argentina, la verdad es que no lo pensé y era la mejor opción para poder estar acá. Bustos, queria que você falasse sobre sua relação. Primeiro com o Beira-Rio, você teve aí em 2014 como torcedor na Copa do Mundo, e agora também poder encontrar um ídolo seu e jogar junto. Além de jogar no Beira-Rio, o estádio que você esteve, jogar junto com um ídolo seu, o D'Alessandro. Seja bem-vindo. Sim, sí, bueno, foi uma casualidade por aí que em 2014 me tocou venir a alentar a Argentina nesse momento en el Mundial. Y hoy, bueno, me toca estar de este lado, por ahí adentro de la cancha, así que nada, estoy muy contento por eso. Y después, Andrés, la verdad es que tengo muy buenas referencias, todavía no lo he conocido en persona, pero bueno, dentro de unas horas ya lo conoceré y más que nada tratar de entrar bien al grupo. Boa tarde, Fabrício, tudo bem? Seja bem-vindo. Você vai vestir uma camisa mística, e por falar em mística, você vai vestir a camisa 16. Essa camisa ela tem uma história dentro do Internacional, que foi um jogador, o Adriano, meu xará, que fez o gol do Mundial. O que é essa mística do número 16 para você? Adriano, esse é o quadro que escolheu o Mundial de 16. Sim. Bueno, la verdad es que la 16 por ahí me representa un poco en Independiente porque lo he hecho desde mi debut con esta camiseta y representar esta camiseta en un club tan grande y bueno, más por ahí si hizo el gol en el Mundial de Clubes, nada, es algo hermoso, espero que pueda estar a la altura y pueda dejar la mejor impresión para la torcida. Bustos, o que aconteceu em dado momento da tua carreira que tu chegou na seleção e depois retrocedeu um pouquinho? Por que você acha que pode reencontrar aquele Bustos que chegou na seleção jogando no Inter? Alô, na seleção, né? Sim, bueno. Creo que en su momento me tocó estar en la selección. He tenido muy buenos momentos en Independiente y eso me llevó a estar en la selección. Después, seguramente
por el presente del club, por muchas cosas, no se ha dado, por ahí también en cierto momento por mi nivel, en algún que otro año, pero bueno, tengo muchas expectativas en llegar a Inter, volver a la selección y nada, espero que se pueda hacer eso y nada, estar a la altura más que nada de este club y después pensar en todo lo demás. Tudo bem, Bustos? Bem-vindo a Porto Alegre, sorte no Inter. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre as suas características. Você pensa que é um lateral mais ofensivo, mais defensivo, trabalha mais por dentro, gosta mais de chegar na linha de fundo? As suas características, por favor. Características, lateral ofensivo, me gusta atacar mucho, tanto por dentro como por fuera, pero en fin, me adapto a lo que pida el cuerpo técnico y así va a ser de ahora en adelante. Oi, Bustos, sorte aí na jornada. Eu queria te perguntar sobre o que você ouviu de colegas que você teve sobre o futebol brasileiro, ou pessoas que jogaram contigo na seleção, jogaram no Independiente. O que você sabe do jogo no Brasil? Se ele é mais rápido, se ele tem menos espaço, mais adversários de técnica para controlar. Como é que você chega? Qual é a visão que você tem do futebol brasileiro ao chegar aqui? Sim, sí, bueno, el fútbol brasileiro nos últimos anos se ha puesto muito competitivo. Han venido grandes figuras por aí de Europa para cá. Isso é por aí lo que me llevó também a llegar al club y poder que vuelva a lo más alto. Y nada, un poco pensar en eso, pensar en todo y que Inter sea la mejor opción en todo eso. Nada, muy contento y espero que podamos volver a lo más alto. Boa tarde, Bustos. Seja bem-vindo ao Inter. Nesse começo de temporada, se tem uma pressão muito grande, uma crítica muito grande em relação à lateral direita, à tua posição no Colorado. Como tu vê, como tu encara essa pressão da torcida, visto que se há uma expectativa muito grande pela tua atuação? Muito rápido. Sí, bueno, tengo la misma expectativa que por ahí tiene la torcida y como dije anteriormente, tratar de hacerlo mejor, tratar de adaptarme lo más rápido al fútbol brasilero y nada, con mucha expectativa, muchas ganas, mucha ansiedad y espero que pueda estar a la altura para deslumbrar. Bustos, boa tarde. Na linha de defesa, na sua posição, existem vários jogadores estrangeiros no Inter, né? Gabriel Mercado, Vitor Cuesta também, o próprio Bruno Mendes também é um jogador que pertence à defesa do Inter. O quanto isso pode facilitar na sua adaptação ao sistema de jogo do Medina? E se você chegou a conversar com algum desses jogadores estrangeiros que estão no Inter antes de vir para cá? Sim, sí, estuve conversando con Víctor en este tiempo, lo he tenido de compañero anteriormente, es una gran persona, un gran jugador, y después, bueno, con Gaby Mercado, que ayer me dio la bienvenida, por ahí le tocó estar lesionado y justo a mí me tocó entrenar el primer día, así que nada, me han recibido bien, espero que me puedan ayudar mucho en la adaptación, y nada, con muchas expectativas, como lo dije antes, y espero poder adaptarme rápido para el fútbol brasileño. Bustos, boa tarde. Esse ano é um ano de Copa do Mundo, né? Como jogador que já frequentou a seleção da Argentina, você coloca também a participação na Copa do Mundo como um objetivo dessa temporada e acha que o Inter pode ajudar nesse objetivo? Sí, bueno, la ilusión obvio que está, por ahí Argentina viene haciendo las cosas muy bien, tiene un grupo conformado, pero bueno, primero adaptarme a lo que es el club internacional y después pensar en los objetivos personales, que bueno, uno de los objetivos es volver a la selección y tratar de pelear un lugar en el Mundial, más allá
de que tengan un grupo conformado, pero bueno, el primer paso es adaptarme al fútbol brasileño y al grupo en el club internacional. Bustos, seja bem-vindo ao Brasil. O quanto você acha que pode ser favorável, pode ser positivo trabalhar com Medina no Inter, não só por ele vir, assim como tu, do contexto do futebol argentino, mas também pelo estilo de jogo, que é um estilo ofensivo de linhas altas, parecido com o que o Independiente tinha no seu momento de maior destaque lá na conquista da Sul-Americana com Ariel Rolan? Estuve hablando mucho con Alexander, la verdad es que bueno, lo demostró en talleres, que es un gran técnico, tiene una propuesta muy buena de juego, muy ofensiva y por ahí me puede llegar a sacar un plus a mí en lo personal, porque como dije, tengo características ofensivas y nada, espero poder a la altura y poder tener contento a la torcida, a los compañeros, al cuerpo técnico. Seja bem-vindo, Bustos, da Internacional, e reencontras aqui um ex-companheiro de clube, Victor Costa, e vários jogadores, como já foi dito, uruguaios e argentinos. Você está ao lado